Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan. É o seguinte, galera, trazendo aqui mais uma notícia, dessa vez uma notícia pesada, hein? Notícia pesada de Eitan, é assim que fala, Eitan. Cara, esse jogo da BioWare, Eitan, está trazendo várias comoções, está causando na comunidade gamer. É, galera, está causando, porque parece que eles não entregaram muito bem o que eles prometeram, não tá tão bom quanto a galera gostou, mas o pior mesmo, veio esse final de semana. É que é carnaval só pro Brasil, né? Mas dá uma sacada o que aconteceu. Depois de vou ler pra vocês aqui a matéria que tá em inglês, tá? Depois de um final de semana com vários reports da galera e reclamações, a EA, olha só, admitiu na noite dessa segunda-feira que o Eitan está bloqueando os consoles PS4. Tipo, imagina, ele dá o crash, ok, pode acontecer, mas ele bloqueia o teu console, ele quebra o seu console de uma forma absurda. Olha só, eles continuam falando aqui, olha, os jogadores informaram que Eitan estava batendo e desligando, quer dizer, batendo, é que a tradução aqui é ruim. Estava crashando e desligando o PS4 aleatoriamente. Caraca, você imagina isso, cara? Você tá lá jogando tranquilamente, de repente seu PS4 buf, crashou e desligou. Caraca, você pode corromper seus dados do HD, pode corromper seus saves, pode acontecer um monte de coisa. Caraca, que loucura, cara. Bom, mas não foram muitos jogadores, apenas 248 jogadores tinham relatado até terça-feira, até ontem. É, vamos combinar que não é muita coisa, pode ser menos. É, mas não era pra acontecer, né? Se eles têm testes, se eles têm um kit de desenvolvimento, não era pra acontecer absolutamente nada disso, nenhum crash, nem nada. Olha, eles já sabiam, quando eles lançaram pra galera de teste, estava cheio de bugs. Aí depois foi passado um patch gigantesco, cheio de bugs. O negócio continua cheio de bugs e eles resolveram lançar. Eu entendo da pressão dos acionistas, dinheiro, etc. Cara, mas se tinha bug, por que você vai lançar um negócio cheio de bug? E agora piorou, ninguém tá pedindo dinheiro de volta. Aqui diz que só os que deram crash estão pedindo dinheiro de volta. Só que é o seguinte, você vai comprar um jogo, você vai baixar um jogo, vai instalar um jogo no seu PS4, que pode dar crash no seu PS4, pode quebrar seu PS4 de uma vez por todas. Ou pode travar e o trabalho que você vai ter de instalar tudo. Eu já fiz isso uma vez aqui. Eu tive um problema no meu PS4. Quem me segue no Twitter sabe. Eu tive que mandar para a autorizada 4 vezes para a seguradora me pagar um novo. Veio com problema o PS4. Porque não conectava. O Bluetooth do joystick não conectava no PS4. Ele conectava e sumia depois de um tempo. Era uma loucura. Bom, mas não conseguiram resolver, trocaram peça, não sei, mas eu tive que reinstalar tudo 4 vezes, 5 vezes. É muita coisa. Só que, imagina, eu, além de tudo, eu não tinha nada no PS4, que eu não jogava tanto assim, agora eu tô jogando mais. Mas tive que reinstalar tudo de novo, imagina. Eu tive que reinstalar por um problema no hardware, mas imagina você comprar um jogo e esse jogo causar um problema no seu hardware. Cara, revoltante, eu ficaria muito revoltado. Vamos ver como a BioWare e a EA vão resolver esse problema. É um problema grande, cavernoso. E vamos esperar a solução aí. Vamos esperar eles se pronunciarem, beleza? Foi uma notícia rápida desse jogo aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E vamos ficar ligados nas próximas notícias. Porque realmente, essa aqui foi cavernosa. Uma barbinha assim, mas eu vou tirar hoje essa barba aqui. Valeu, galera. Um abraço. Até o próximo vídeo. Ah, me siga nas redes sociais aqui embaixo. Falou? Valeu. Fui.